feras do futebol já fizeram a galera explodir de alegria. Agora é a vez do Pop Rock Brasil. É isso aí, rapaziada, juntando mais uma vez essas duas grandes paixões, música e futebol, nesse grande evento que vai documentar a grande fase do pop rock brasileiro. A galera deixa de lado os gostos do Tostão e Reinaldo para vibrar com o som das guitarras dessas grandes bandas. É isso aí, Pop Rock 2001, Skank vai dar lá. Skank e outros craques do pop rock vão fazer um golaço nos dias 11 e 12 de agosto aqui no Mineirão. Valeu! Oferecimento Pitágoras, 35 anos aprendendo, 35 anos ensinando.